Certo. Posso deixar um recado? Você pode dizer a ele que o Nikolai chegou? É o filho dele. Isso. Eu posso imaginar, mas não se preocupe. Pode esperar ele chegar. Obrigado. Você não mudou muito. Eu nunca achei que você fosse voltar. Eu também não. E como você está? Essa é uma pergunta complicada. Eu sei. O seu rosto está machucado? O que aconteceu? As barreiras. Foi difícil passar pelas barreiras. Eu vim à noite, mesmo assim foi difícil. Eu nunca achei que a vigilância fosse tão grande. As pessoas têm voltado, filho. São muitos anos. Foi o que eu pensei. Eles não querem as pessoas voltando. Como você passou as cancelas? Pelo sul. Eu entrei na floresta e segui um rio até a cidade. Você viu os lobos, então? À noite. Vários deles. É só à noite que há algum movimento por aqui. De dia é esse silêncio. Os lobos têm procriado. Os lobos e os cavalos. Há muitos cavalos selvagens agora. Cavalos e turistas. Turistas? Turistas. O que os turistas vêm fazer aqui? São poucos ainda. Mas já dizem que vão abrir novos mercados em Pripyat. Achamos que com o tempo virão mais. Vamos ter de nos acostumar. Eles chegaram até a vila? Não, saem de perto dos cientistas. Mas você conhece os turistas. Alguns vão até as vilas sozinhos. Mas como chegaram aqui? Eles apagaram as estradas dos mapas. Eu mesmo tive de lembrar o caminho. E eu vi as placas na entrada das vilas. Quase nenhuma mais tem nome. Eles não vêm fazer visitas, Nikolai. Mal saem da estrada, tem medo de entrar nas casas. Vem olhar, bater fotos. Seu pai sabe que está aqui? Eu liguei para ele, deixei um recado. Ele deve estar em campo. Mas voltará mais cedo, você vai ver. Seu tio falou de você outro dia. Disse que sabia que voltaria. Ah, é? Alina! Por que você está olhando? Está com saudades da maior missa da vila? Essa eu ainda não tinha visto. Eu acho que isso foi no dia da desocupação. Como era mesmo o nome desse menino? Seri, ele é da vila vizinha, mas sempre vem no final de semana. Quando você chegou? Hoje à tarde. Parece cansado. Eu demorei muito na estrada. Ainda não dormi de ontem pra hoje. Então, o que você fez todos esses anos? Bom, eu saí. Eu fui pra capital, como quase todo mundo. Disseram aqui que as pessoas não ficaram muito tempo na capital. Sim, as coisas lá são diferentes. Eu acabei arrumando emprego como entregador. Eu não tava sozinho no começo, mas acabei tendo de me virar. Depois, eu entrei na faculdade. Na faculdade? É. Pra fazer o que na faculdade? Eu consegui uma bolsa. Fui fazer agronomia.
Agronomia? É, eu sei. Mamãe disse que quando você foi embora, devia estar louco. Eu sei. Eu sei. Mas entrar na faculdade? Você sabia, não é? Que não ia terminar? Sim, eu sabia. Desculpe, eu não queria... Não, tá tudo bem. Eu não sei o que eu tava pensando. Porque eu sabia. No fundo, eu sabia. Só faltava você... Você ainda não viu, não é? Quando chegou, veio direto para casa? As pedras. Você ainda guarda as pedras? Venha, venha ver. Você continua colecionando. Você não imaginou que eu tinha juntado tantas, não é? Quando eu saí, acho que você tinha menos da metade. Elas são mais difíceis de encontrar agora. Elas tinham sido proibidas. Sim, mas ainda dá pra achar algumas. Elas estão muito bonitas. Eu não sabia que dava pra desenhar com elas. Por que elas não estão mais na sala? Papai não quer mais. Por que não? Ele costumava achar elas bonitas também. Ele acha as pedras besteira, que nunca deveriam ter aparecido aqui. Mamãe não fala nada, mas eu acho que ele levou a sério a medalha. Medalha? Você ainda não viu? Claro, mandaram logo depois que você foi embora. Mandaram uma medalha pra cá? Está no quarto, vai ver assim que subir. Deram a todos os militares, aos bombeiros. Disseram que se não fosse por eles, teria sido muito pior. Viraram heróis, eu acho. Olha, veja isso. O que é? O que é isso? É o ramo da Floresta Vermelha. Uau! Você se lembra de como ela brilhava? Eu lembro da sensação. Em todos esses anos eu nunca esqueci. Mas eu não lembrava tanto. Tão forte. Um dia o papai deixou escapar que eu enterrara a floresta. O Seri estava aqui em casa. Corremos e chegamos antes deles. Conseguimos pegar esse ramo, mas não deu para pegar muito mais. Senão não ia ter onde esconder. Eu sonhei algumas vezes com aquela noite em que a gente subiu no telhado pra ver a floresta de cima. Eu queria tanto ter entrado nela. Eu vi muitas vilas enterradas no caminho vindo pra cá. Outras tinham sido queimadas. Você sabe, Alina? Sabe o que diziam na cidade? O quê? Diziam que o trabalho de muitas pessoas naquele dia devia ter sido feito por máquinas. Por robôs. Mas os robôs não conseguiam andar no meio dos destroços. Sabe o que eles diziam de caras como o tio Anatoly que ficaram no telhado? Diziam que eles eram robôs biológicos. Muitas pessoas morreram assim que chegaram na cidade. Outras na semana seguinte. Eu acho que eu entrei na faculdade um pouco pra esquecer isso tudo. Tá tudo bem, Nico. Você voltou. Está aqui agora. Sim. Sim, estou. Thank you.
Eu vi assim que eu curti. Você voltou? Você fugiu. Você fugiu. Você saiu dessa casa no momento que todos aqui precisavam de você e você fugiu. Você ficou anos fora. Eu... Nós tivemos que limpar todos os destroços. Tivemos que borrifar quilômetros e quilômetros de plantações. Tivemos que guardar as carcaças dos caminhões, dos jipes, dos helicópteros, depois de onde é que você estava. Eu fiquei anos pensando se um dia você iria voltar. E o que eu ia te dizer se você voltasse? A cada borrifada que nós dávamos no ar para o veneno penetrar no solo, eu pensava em você. A cada carrada de detrito, a cada pá daquela fumaça, aquela maldita fumaça que fazia com que essas máscaras parecessem papel. Eu pensava em você. Onde é que você estava? O que você estava pensando? Que você saindo daqui, você ia conseguir fugir? Que você ia ficar livre? O veneno estava em você. Não estava? Estava em todo mundo. Um por um, todo mundo foi ficando cansado. E não foi só aqui, não. Eu ouvi os cientistas falar. Todo mundo foi caindo. Seu tio. A sua irmã, Nicolai. A sua irmã, ela continuou colecionando as pedras mesmo depois que você foi embora. Yuri. Nada mais importa. Lá fora, você vê? Não importa mais nada. Passou a não importar mais desde aquela maldita explosão. Ele já entendeu, Yuri. Senão não haveria voltado. Aqui. Seu lugar é aqui. Eu vou. Nós vamos ficar muito felizes se você se juntar mesmo com a gente. Ele ainda não dormiu, Yuri. Vê seu rosto. Ele está cansado. Eu! Filho, nós estamos felizes de tê-lo de volta. Estamos felizes que você volte a dormir em casa. É verdade. Eu tô cansado. Eu viajei a noite toda e eu ainda não consegui deitar. Eu acho. Nós nos vemos amanhã de manhã, no café da manhã. Certo. No café da manhã.